que nós nunca saberemos. Seja lá qual for a conclusão que as inteligências artificiais tiraram, elas decidiram com dados que não vão passar para mais ninguém. Seja para bem ou para mal, a hora de comprar é agora. Afinal, com esse lucro, de repente a gente compra a nossa passagem para a Lua quando o mundo virar um inferno. O que você quer? Porra! Quem imaginaria? Olha só quem apareceu. Oi, conta pra mim. Ajudando. Cheio de ar. Fala, Vê. Só falta saber quantas cabeças. Soube que tu tá com dos Mesha. Vai dar tudo pronto? Certo. A gente conversa. O John é nosso amuleto da sorte, né, John? Calma aí. Vai que ele responde. Melhor se concentrar no Wayland. Dos famosos Waylands. Isso aí. Então tu já deve ter ouvido falar do Boa Boa. Que nem todo mundo na cidade. O que é legal. Mas eu e meu pai não seguimos o mesmo caminho.
Eu pretendo viver mais do que ele. Vambora. Vai se juntar a nós? Não, já fiz o meu corre. Não vem com essa que não quer ver o Smasher morto. Claro que quero, mas não tão perto. Essa merda aí tem as manhas de voltar dos mortos. Gente, merda sempre dá um jeito. Vamos nessa. Boa sorte. Aí, tá afim de fazer um jogo? Tem alguma coisa? E aí, velho? Tenho que ir pra outro lugar. Você volta mais tarde? Não sei, talvez. Não precisa esperar. Como que o Wayland te ajudou? Ele garantiu que o Grayson vai estar em casa. Então tu sabe onde procurar o cara. Escolhi uma coisinha. Experimenta. Essa jaqueta é do Johnny? Comigo usando, tu não vai confundir a gente. Quanto a isso, relaxa. Uma réplica, feita sob medida. A verdadeira deve ter se desintegrado há muito tempo. Agora tu tá com uma cara decente. Valeu. Sobe aí. O que o Johnny te falou de mim? Eu sei que vocês vivem tricotando. Ele falou que tu é a melhor. Sempre foi. A melhor? Pena que tudo tem seu preço. Tu quer mesmo fazer isso? Ué, dando pra trás agora? Não, é só que... Não quero que o Johnny abuse de você. O Adam Smasher é problema dele, não seu. Você acha mesmo? Só tô tentando ser justo. É um pouco estranho tu não ter achado o Smasher antes. Já pensei no assunto uma vez ou outra. Mas nunca foi atrás dele de fato, né? Escuta só, Vê. O Johnny ter voltado muda tudo, tá bom? Tá, beleza. Acredita, eu saberia. A gente fala disso depois, então.
Só dá pra vir até aqui. Pode ser nosso dia de sorte. Detonar o Grayson e o Smasher numa tacada. O filho da puta deve estar aqui em algum lugar. E qual é o nosso plano? Waylon viu Grayson lá nas docas. Ele estava com outra pessoa. O Smasher. Espero, mas temos que ir na data term da Maelstrom antes. Lá deve ter informação do Smasher. Bem ali, o armazém principal. Como é que tu sabe onde fica o data term deles? Eu intermediei a compra. Athena D3, banco de dados externo. Não sabia que tu trabalhava para Maelstrom. Trabalho para todo mundo, sendo nos meus termos. Devo ter perdido tanta coisa nesses 50 anos. Tá, podemos começar. Pronto? Aqui tem rato pra caralho. Melhor esperar até anoitecer. E nesse meio tempo a gente faz o quê? Espera e observa. É, não tem como melhorar. Protege as docas e você me protege. Bora, vamos. Ela tá nervosa. Protege ela, só pra garantir. Tive uma ideia. Espera um pouco e aí me segue.
Recarregando! Luto eu! Repreendo essa caralha! Ótimo! Agora não! Atirador! Atenção! Vou fechar esse papaco! Tem que fazer tudo pra você? Conseguimos. Escaneia pra ver se dá pra aproveitar alguma coisa. Eu vigio a porta. Não, ela sabe exatamente onde achar ele. Ela tá enrolando. Te falei, cara, a Rogue ainda tem medo do cuzão. Thank you.
Parece que eles estão se escondendo no navio. Tá, vamos ver o que dá pra descobrir. Bem ali, na direita. Olha ele, o Ebonik. Nem é tão bonito. Por dentro é pior ainda. Vamos nessa. Difícil acreditar que ele está escondido por aqui. Achou que o Smasher ia botar uma placa, por acaso? Não adianta se esconder! Tem que olhar o deck. Tá bom. Por que tu tá fazendo isso? Tô acertando as contas. Vingando o Johnny? Também. Tô te ouvindo, trouxa. Uma hora tu aparece. Interessante. Tem certeza que foi esse bagulho? 67925PN1H. Eu mesma mandei três equipes procurar isso pro chinês. A cidade inteira tava atrás disso. Pô, o cara tá em outro patamar. É, legal pra caralho, né? Agora a gente vai e mata o bandido, valeu? Go!
Sojasil Magistator, uma explosão de sabor. Opa, meus chincheiros e fumantes, senhor Reitman, larga essa forma. Olha, tem até etiqueta. Suplemento. Gravações, pelo que parece. Será que dá pra ver? Eu posso tentar. Porra, que merda é essa? Acha o filho da puta e dá um fim nisso. Não sei quem tá te ajudando, mas se acontecer alguma coisa com a Mallory... Tu tem 24 horas. Se não der pra trás no lance da Night Corp até lá, a garota morre. Porra, tu não entendeu? Não dá pra ameaçar toda a diretoria da Militech sequestrando uma... Eu sei. Eu tô te ameaçando. 24 horas. Isso é que é vida de Corp. Lá em cima é só aperto de mão falso, babação de ovo e pela saquice do caralho. Lá embaixo, o Smasher apontando a arma para a cabeça de alguém. Quanto que falta? Uma hora. Não vai rolar, que nem eu te falei. Então para que isso tudo? A guria? Ela morre em uma hora como ordenado. Por que ele gravou isso? Deve ter sido o Grayson para ter alguma coisa contra o Smasher. Acho que tu tá dando muito crédito pro Grayson. Pega a arma. Eu acho que não é tua. Ah, Rogue. A gente não tá mais jogando no mesmo time? Isso nem me surpreende. É bem a sua cara apunhalar aliado pelas costas. Cadê os mechas? Ué, vocês conhecem? Todo mundo conhece a Rogue. Ela é uma lenda. Já parou pra pensar como a Rogue sobreviveu depois de atacar a torre? Como ninguém conseguiu caçar ela? Só ela, dentre todos aqueles lixos da Atlantis? Porque eu sei. Faço uma boa ideia de até onde ela foi pra conseguir ficar no conforto. Quem ela dedou? Ou que buceta ela teve que chupar pra... O que ele tava falando? Ele tá tentando te enganar. O trouxa acha que ainda vai se safar dessa. Onde é que tá o Smasher? Com os Arasakas. Mas tu já deve saber disso. E quando ele vai voltar? Nunca. O Adanzinho acabou de ser promovido a chefe da segurança de lá. Ele nunca vai voltar pra essa pocilga. Eu só fiquei pra trás pra resolver as pendências dele. Porra! Pode reclamar à vontade. Vocês não vão tão longe. O Smasher já era pra vocês. Mas não fica triste. Ele vai até vocês. Ele curte resolver esse tipo de coisa pessoalmente. Tu vai levar a gente até o Smasher, seu merda!
Mesmo se eu quisesse, ele não confiaria em mim. Hein? Por que você tá tão interessado no Smasher? Eu não tô. Quero saber do Silverhand e o que aconteceu com ele. Johnny Silverhand? O que você quer saber? Tua arma era do Silverhand. Tu também é fã dele, é? Foi o Smasher que te deu? Foi sim. Recompensa por um bico bem feito. O Smasher já te contou o que ele fez com o corpo do Silverhand? Tu gosta dele mesmo, hein? Tá querendo exumar o maluco? Ou só quer saber como ele morreu afogado no próprio mijo, com os neurônios desintegrados pelo psicófago? O que que fizeram com ele? Tá nas terras baldias, perto dos campos de petróleo, enterrado num canto. É só seguir pro norte e andar pro aterro. Se cavar direito, vão até achar um braço de prata fedido a merda. Ouvi o suficiente, Acaba com esse isso. Filho da puta. Dá vontade de arrancar os olhos só de olhar pra ele. Não, espera! Eu ainda... O Silverhand, tu curte ele, né? Posso te arranjar um negócio. Sério mesmo que tu quer esse bosta vivo? Sim. Ou seja, faz o que você achar melhor. O Smasher tá com uma coisa que era do Johnny. Pode ser seu. É só me deixar vivo. Como que o Smasher arranjou as coisas do Johnny? Ele me disse que o Saburo Arasaka mandou ele se livrar do corpo. E de todo o resto. Ele vendeu a maioria, menos a Malorian. E o que tá comigo? Hoje tu teve sorte. Tu é muito trouxa, vê? O que eu prometi? No container. Naquele elevador pórtico ali. O que tem nele? Tu vai ver. O cartão de acesso tá bem aqui. Toma. Mas que porra! Isso tudo é perda de tempo. Ainda não tem pista, nenhum lugar pra ir. Caralho, Via. Conta pra ela. Bom, a gente descobriu alguma coisa. Uhum. Que jogaram o corpo do Johnny fora como se fosse lixo. O Smasher... Caralho! Você não entende! Não tem a ver com o Smasher! Ele é só a porra da ponta do iceberg! Mesmo que a gente pegue ele, o que isso resolve? Não tem por que ficar. Tô vazando. Não tá nem curiosa? Tchau, Vê. Deixa ela em paz, Vê. Ela vai superar. Mas nessas horas ela prefere ficar sozinha. Tá. Já entendi. Tem que descer aquele container de algum jeito. Se tiver alguma coisa minha nele, eu quero de volta. Tá, tô procurando o painel de controle.
Ai, caralho, acho que eu sei o que é. Olha só o que temos aqui. Tira esse pano daí. Beleza. Meu carro. Entra aí. Eu até deixo tu dirigir. Ronca que é uma beleza. Beleza. Vamos ver lá onde eles plantaram meu rabo. Percebi que o lance entre tu e a Rogue era tão sério assim. Porra, era sério pra caralho. Quando a gente se via, sempre rolava morte. Ah, que romântico. Bem a sua cara mesmo. Sempre tava rolando alguma coisa. Ela tinha show, eu também tinha. De música, no caso. Nunca teve uma rotina. Mesmo assim, eu tentei levar ela pra ver um filme comigo. E aí? E não deu em nada. Como sempre. De vir até aqui. É melhor do que o lixão onde me largaram. Ah, então é assim que funciona. Não tem nada aqui. O que que tu esperava? Uma lápide? Bandeira? Flor? Não. Eu sei lá. Alguma marca? Alguma coisa? Qualquer coisa. Tu precisa mesmo de alguma coisa simbólica e vazia? Eu acho que sim. Seria como se eu estivesse mudando de página. Como se eu estivesse dando tchau pro Silverhand antigo e dando oi pro novo. E como tu se sente? Como se nunca tivesse rolado. Como se eu ainda tivesse na Mikoshi. A gente dá um jeito nisso. Tá melhor agora? Mas se fosse meu túmulo de verdade, o que tu escreveria? É, aqui jaz Johnny Silverhand. Lenda de Night City. É, legal. Mas o que isso realmente significa? O que eu consegui berrando Chip Nin pra um bando de moleque revoltado?
Isso deu esperança pra garotada. A de que os corpos não podem comprar tudo. Eu lembro do que eu pensava no palco. Que mesmo que morressem pelos ideais, valeria a pena. Mas quando olho pra você... Olha, eu não vou mentir. Eu sei que eu fiz muita cagada na vida. Eu decepcionei ou usei todas as pessoas que confiaram em mim. Fui um desgraçado, egoísta e teimoso. Mas consegui fazer uma coisa. Não fuder a porra da relação que a gente criou. Foi uma estrada cheia de obstáculos, mas deu certo. Quem eu considerava amigo... mal aguentava ficar no mesmo cômodo comigo. Tu me aguenta mais do que qualquer um nessa porra. 24 horas. Mesmo assim, tu não parece me odiar pra caralho. Que pena que isso não rolou antes. Teria facilitado bastante a vida. Nunca rolou o momento certo. Lembra quando tu acordou no Victor sem saber nada de mim? Tô vendo coisa, tô com medo. E de tu chorando pra Mister sobre como tu não queria morrer? Eu lembro de tu chorando pra fumar no meio da noite, reclamando de não ter como me matar. Nunca achei que chegaríamos tão longe. Ainda acha que não dá pra respirar? Não, não tô falando que tá ótimo. Mas tá diferente. Às vezes, quando eu acordo, parece que eu voltei lá atrás. Como assim lá atrás? Pô, como se o corpo fosse meu. Como se eu tivesse livre. E por alguns segundos parece que eu perdi alguma coisa importante. Importante pra mim. Depois eu percebo que tu tá aqui. Sempre esteve. E a onda de alívio idiota toma conta de mim. Eu tenho sonhos parecidos, de que você nunca morreu, que eu sou você. Não como se eu pensasse o que tu faria. É mais como se eu só fizesse e me sentisse bem pra caralho. Como se eu finalmente fizesse parte desse mundo. Não é um bom sinal. A gente tem que fazer alguma coisa, logo. Quando tu disse que decepciona teus amigos, tava falando da Rogue? Da Rogue, da Alt, Carrie, Santiago. Ainda dá tempo. Pelo menos com a Rogue. Não dá pra fingir que nada mudou em 50 anos. Não dá pra simplesmente eu aparecer na vida dela. Ué, tu já fez isso. É verdade. Então, eu tinha prometido que ia levar ela no cinema há muito, muito tempo. Boa ideia. Pode ligar pra ela, perguntar se ela tá de bobeira hoje à noite. Só que você vai ter que me dar o controle. De novo. Tá. Vou ligar pra ela. Beleza. Vamos dar o Delta. Não tem mais nada pra ver. Valeu a pena se abrir, então? Com certeza. Valeu, Vera. De todas as cabeças que eu poderia estar, porra, que bom que foi na tua.